galera, Danilo aqui e hoje eu vou dar um relato para vocês de como foi todo o processo da dieta que eu fiz aí durante 60 dias para dar uma reduzida no meu percentual de gordura. Então vamos começar do início. Por que que eu comecei a fazer essa dieta, galera? É o seguinte, teve a quarentena, né, galera? E meu físico, ele passou por altos e baixos. No início da quarentena, eu dei muita ênfase no meu lado profissional, porque eu não tava tendo fonte de renda. E aí, o que que eu fiz? Comecei a dar ênfase em consultoria online. Então eu trabalhei toda a parte de edição de vídeos, né? Tinha vídeo na minha consultoria online, de como fazer o movimento correto, as formas erradas de fazer o movimento, e enfim, eu dei muita ênfase no meu lado profissional e, consequentemente, o meu físico, ele definhou. Também definhou por conta de não treinar, né, galera? Mas meu shape, meu físico, ele definhou, entendeu? Eu perdi 8 quilos. Aí surgiu o projeto 120 dias com o Richard. Foi, caiu como uma luva, porque eu tava querendo, como eu disse anteriormente, dar ênfase no meu lado profissional, e eu acredito que você não tem que só trabalhar, fazer o marketing do trabalho braçal, você tem que também trabalhar a sua imagem. E caiu como uma luva, porque se eu comprovasse o meu trabalho na prática, melhoraria a minha imagem pessoal. E aí, pô, caiu como uma luva, porque eu ia voltar a dar ênfase nos treinamentos, né, galera? Foi ótimo, eu consegui aumentar o meu peso, subi de 83 para 87 quilos no final do projeto do Richard, ganhei 4 quilinhos aí. Mas o shape ainda não tava muito bom, eu melhorei, aumentei minha massa magra, mas ainda não tava o shape que eu tava antes da quarentena, né? Aí fui levando de barriga esse shape aí. Voltou a abrir os comércios, eu voltei a treinar e tal, mas ainda o shape não tava como eu queria. E aí, há 2 meses atrás, eu tava... não que eu me importe tanto com isso, mas o que aconteceu? Chegou um ponto que eu tava forçando o abdômen e ele, com esforço, tava aparecendo. E aí, já fiquei com esse estalo aí na cabeça. Pô, vou dar uma secada pra voltar até essa linha de abdômen. E aí, o que deu realmente o start mesmo, que eu falei, não, eu vou fazer o projeto, foi a viagem que eu tive pra Capitólio na semana passada. Faltava 60 dias pra viagem, eu falei, pô, eu já quero secar e vai ter a viagem, eu vou chegar bem nessa viagem aí. Então foi uma motivação pra eu me manter firme, porque, tipo, fazia muito tempo que eu não fazia dieta pra secar. Como o meu objetivo é performance, né? Performance, assim, não que eu seja um atleta, mas eu gosto de melhorar meus recordes pessoais de levantamento de peso. Então, como meu objetivo era performance, eu não tinha motivação pra definir, porque quando você define, você fica com calorias baixas, e com caloria baixa você não tem força. Se eu não tenho força, eu não vou conseguir melhorar meus recordes pessoais. Então eu não via sentido em secar, sendo que eu queria ser forte, entendeu? Melhorar meus recordes. Então eu nunca peguei e afirmei uma dieta por isso. Mas aí rolou a necessidade, e aí finalmente eu tomei esse passo aí e falei, beleza, agora é a hora, vamos secar. Dei início no projeto, e qual que era o meu objetivo? Meu objetivo era perder a maior quantidade possível de gordura sem perder massa magra, né? Eu não queria, tipo, a todo custo secar. Eu fui aos poucos cortando caloria.
principalmente dos carboidratos. Fui cortando gradativamente, semana após semana eu fui tirando um pouquinho de carbo. No primeiro mês eu achei que eu ia ter uma evolução maior, não foi o tanto que eu queria. E aí eu já tava em um ponto da dieta, galera, que meu carbo tava praticamente zerado. Eu tava comendo, se eu não me engano, 300 gramas de arroz no dia. Isso daí não é quase nada, galera. E aí foi então que a doutora Gabi entrou na jogada. Porque o que que ela fez? Ela realinhou os meus macronutrientes. Eu tava comendo praticamente zero de gordura e meu carbo tava muito baixo. Eu tava definhando praticamente, né? Porque eu não tava com fonte de energia nenhuma no corpo, né? Gordura não tava tendo, e carbo tava mínimo, praticamente zero de energia. E aí o que que a doutora Gabi fez? Ela manteve minha proteína, até diminuiu um pouco, porque eu tava comendo um pouco a mais do que eu deveria. Aumentou drasticamente minha gordura. E aí manteve, baixou um pouquinho ainda o carbo que eu tava comendo. Isso aí foi essencial, galera. Nesse último mês que faltava, eu tinha passado 30 dias e eu não evolui tanto. Nesses 30 dias aí que ela manipulou os meus macronutrientes, eu já senti uma melhora no shape absurda. E eu tava meio receoso porque eu tava comendo menos calorias. E aí quando ela remanejou meus macronutrientes, eu comi mais caloria do que eu tava comendo. Aí eu pensei, putz, mano, se eu não tô emagrecendo com essa quantidade menor de caloria, agora que ela aumentou, o que será que vai acontecer? O corpo respondeu bem, eu consegui voltar a ter performance no treinamento, que a minha performance estava zero praticamente. Minha composição corporal melhorou porque eu tava definhando, tava me sentindo bem murcho. E aí, pô, maravilha. Mandei bala. Durante 2 semanas eu mantive esses macros aí que a doutora me passou. Nas 2 últimas semanas, galera, eu voltei a sentir de novo uma baixa na energia. Inverti um pouco os macros, eu mantive a mesma quantidade de caloria. Diminuí a quantidade de gordura e aumentei a quantidade de carboidrato. Para voltar a dar um up, eu consegui levar nessas 2 semanas finais aí de dieta, a dieta até o final. E aí isso já deu um up de novo para eu conseguir levar as 2 semanas finais de dieta. Nesse meio tempo aí que eu fiz essa mudança, eu fiz a primeira bioimpedância com a doutora. Faltando 15 dias para finalizar o projeto, eu fiz uma bioimpedância com a doutora. Eu tava com... Então vamos colocar na tela aí para vocês como que tava. Mas basicamente eu tava com 13% de gordura. Se eu não me engano, eu tava com 11 quilos de gordura e tava com 82 quilos de massa magra. Passado esses últimos 15 dias, eu fiz novamente uma bioimpedância e mudou drasticamente. Eu aumentei minha massa magra, eu fui de 82 para 84 quilos. Posso estar enganado, mas enfim, eu aumentei 2 quilos minha massa magra. A gordura, eu baixei 3 quilos, tava com 11. Fui para 8 quilos de gordura, meu percentual de gordura foi para 9,7. Como que eu consegui tamanha evolução em apenas 2 semanas, galera? Eu aumentei meus treinamentos. Então, tipo, eu tava indo de bike pro trabalho. Lá no trabalho eu fazia musculação, treinava em cross. No meio tempo que a galera tava se aquecendo, em vez de eu fazer mobilidade e o aquecimento com eles, eu fazia remo. Dava em média 15 minutos de remo, ficava lá remando. Assim que começava a parte técnica, aí eu me juntava com um grupo, fazia a parte técnica, fazia o workout. E aí eu voltava para casa de bicicleta. E aí foi assim que eu consegui reduzir gordura e aumentar a massa magra. Fiquei satisfeito com o resultado que eu tive. Eu achei que eu ficaria mais definido. Nesse quesito assim, eu não fiquei tão satisfeito. Eu achei que eu ia estar muito mais definido do que eu apresentei no fim do projeto.
Porém, mesmo assim, eu gostei do resultado que eu tive. Foi uma experiência ótima. Logo, logo eu quero fazer um vídeo com a doutora Gabi. Ela foi primordial aí pra minha evolução. E agora eu venho com um novo projeto, que é o projeto Cross Building. O que é o projeto Cross Building, galera? Eu vou ganhar o máximo de massa magra que eu conseguir durante 2 meses, durante 60 dias, treinando somente CrossFit. A galera fala que o CrossFit não hipertrofia, eu vou provar que o CrossFit hipertrofia. Durante 2 meses eu vou ganhar o maior número possível de massa magra e eu vou estar gravando tudo isso para vocês. Vocês vão ver que basta você manipular o treino para que o treino seja hipertrófico, que seu corpo com certeza vai evoluir. E o CrossFit é uma arma que dá para você usar para qualquer tipo de evolução que você queira. Você quer emagrecer, dá para fazer para emagrecer com CrossFit. Você quer ganhar massa magra, dá para ganhar massa magra com CrossFit. Você quer melhorar sua performance física, dá para melhorar sua performance. Enfim, CrossFit é para todos e eu vou provar que dá para ganhar massa muscular sim, treinando somente CrossFit, certo? Acompanha aí minha evolução, eu tenho certeza que eu vou surpreender. Eu vou vir com um físico muito top aí, volumoso, nesses 60 dias. Já se passou a primeira semana, faz uma semana que eu apresentei o meu físico, tá? Faz uma semana que eu comecei o projeto. Eu tô aumentando gradativo as calorias, eu não joguei minhas calorias lá pra cima, porque eu quero manter um volume bacana de shape, mas eu não quero virar obeso, galera. Eu quero ganhar massa magra com o menor ganho de gordura possível. Então eu vou aumentar gradativo as calorias. Nesse primeiro mês eu não vou ter tanta evolução assim no físico, porque eu estou aumentando gradativo as calorias. Mas no segundo mês o físico vai bombar. Acompanha aí que vocês vão curtir. Tamo junto. Valeu.